galera, estamos de volta aqui com mais um vídeo. E galera, hoje eu vou estar trocando uma ideia aqui com vocês. Eu tive umas ideias assim meio maluca, meio doidona, e eu resolvi trazer um vídeo aqui e compartilhar com vocês essas ideias meio doida, né? Galera, nós vamos trocar uma ideia aqui a respeito aí dos filmes Velozes e Furiosos. E galera, como a gente está acostumado com a franquia aí de filme, galerinha aí que curte os filmes Velozes e Furiosos, a gente já está acostumado aí com a volta de atores, né, de personagens, né? Por exemplo, a gente teve aí Velozes e Furiosos Desafio em Tóquio, aonde o Han morre lá no final do filme, mas eu acho que o filme Desafio em Tóquio, ele meio que fugiu um pouco aí da franquia, né? Depois de mais Velozes e mais Furiosos, que ainda focou um pouco na corrida. A gente teve o primeiro filme que teve a participação desse carro, que para mim foi uma das participações bem legal. Eu gostei muito da ação desse carro aqui na mão lá do Brian O'Connor, né? Aquela ação ali onde o carro dava cada pulo, né, naquelas ladeiras lá em Los Angeles. Eu acredito que seja em Los Angeles. O primeiro filme parece que foi gravado lá, né? Então, galera, a ação do Brian com esse carro aqui foi bem legal. E então, assim, a gente tem uma volta sempre de personagens no filme, galera. Eu tava com uma teoria, uma ideia, uma história um pouco diferente aqui na cabeça e resolvi trocar uma ideia com vocês. É o seguinte, todos os filmes aí da franquia de Velozes e Furiosos, você pode ver que sempre volta um personagem, né? É o Han que morreu no 3, mas acabou que a história ficou, empurrou aí pro último, né? Então a gente pode ver que o Han fica aí até, acho que Velozes e Furiosos 6, né? Acho que é no 6 que ele morre, pro 7, sei lá, alguma coisa assim. E galera, a gente tem também a volta do Vincent, né? Que foi uma participação bem legal desse carro aqui, né? O Brian subindo aqui, pulando na carreta e salvando ali o Vincent da carreta. Então a gente teve a participação aí novamente do Vincent no Velozes e Furiosos Rio, né? Aonde o Vincent acaba morrendo ali naquela emboscada, né? Que foi bem bacana também. Eu gostei muito desse filme Velozes e Furiosos no Rio, né? Então, galera, é Operação Rio, acho que é isso mesmo. Bom, galera, se eu não lembrar muita coisa aqui, vocês não reparam, não. Mas, galera, lembrando aí que tem muita volta de personagens no filme. Mas por que não a volta dos veículos? Principalmente esse aqui, galera. Que tal um Velozes e Furiosos 9 ou 10? O Dominique Toretto botando a mão nessa máquina de novo. Mas aí é que tá, galera, como que a gente vai encaixar essa máquina no filme novamente? Eu tive umas ideias meio malucas aí, galera, então comenta aí comigo, compartilha aí comigo, vamos trocar uma ideia, eu quero trocar uma ideia com vocês, eu quero que vocês deixem aí no comentário, galerinha aí que é fã dos filmes aí Velozes e Furiosos, vamos interagir aí comigo que eu vou estar trocando ideia com vocês, eu tô sempre respondendo vocês aí nos comentários. Afinal de contas, são vocês que estão meio sumido aí, né? Eu não estou vendo muito comentário aí pra gente estar interagindo. Então, galera, eu penso assim. A gente teve a participação desse carro no finalzinho do filme, né? Aonde o Brian sai correndo ali atrás dos motoqueiros, né? Depois do motoqueiro ter matado um dos amigos lá do Dominique Toretto, que eu não lembro o nome dele direito lá. Mas quem souber, comenta aí embaixo, deixa o nome dele aí e vamos trocar ideia. É o seguinte. A gente teve essa ação final que foi bem legal com esse carro aqui, né? E depois nós tivemos lá aquele racha com o Dominique Toretto, né? E eu não tenho um carro aqui em escala 1x24, eu pretendo comprar, mas eu tenho ele aqui na escala da Hot Wheels. O meu eu troquei as rodinhas, como vocês podem ver. Então tá aqui, temos aqui a máquina do Dominique Toretto, porém menor, né? Então a gente tem ali aquela corrida final, né? No primeiro filme, aonde o Brian e o Dominique Toretto bate aquele racha na linha do trem, e dali o Dominique Toretto bate esse carro, destrói esse carro, mas aí o Brian acaba dando esse carro aqui pro Dominique Toretto, né? O carro ali de 10 segundos, é isso mesmo, né, galera? Então, o Dominique Toretto foge com esse carro. Então, vamos se dizer que para esse carro aparecer novamente no filme, o que poderia acontecer? O que o Dominique Toretto fez com o carro?
Ele fugiu da polícia, é um carro que chama bastante atenção. Será que ele teve que dar um sumiço nesse carro para a polícia não pegar ele? O que me parece, após crédito no primeiro filme, parece o Dominic Toretto indo com um carro antigo por uma estrada de chão, né? Acho que indo para onde ele fugiu lá, para onde que ele foi, para o México? Acho que é isso mesmo, né, galera? Então comenta aí. Então, galera, ele deve ter dado um sumiço nesse carro. Então eu penso assim, para esse carro voltar a aparecer no filme, ele poderia estar muito bem escondido dentro de um galpão, dentro de uma garagem. O que vocês acham, galera? Imagina ele escondido dentro de uma garagem e nos próximos filmes aí, Velozes e Furiosos, o Dominic Toretto venha de alguma forma, já que o filme é cheio de ação, né? Ele venha precisar de um carro super rápido, um carro bem potente, um carro rápido. E para mim esse aqui seria um carro rápido, porque ele participou do primeiro filme e seria bem legal se essa máquina voltasse pro filme, cara. Ia ser a cena assim que todo mundo ia ficar de boca aberta, porque a gente está acostumado de ver atores, personagens voltar, né? Igual a Letty. A Letty morreu lá no 4, né? No 4 ela morre e no 5 ela volta. No 6 ela volta. No 7, sei lá, qual que ela voltou. Nem lembro, galera. Comenta aí qual que ela voltou. Sei que ela voltou, né? Ela tá aí, né? Firme e forte. Então, galera, vai que o Dominic Toretto, ele precisa de um carro bem potente, né? E vamos se dizer que ele ficou na mão. Ele não tem mais esse carro potente. Então, ele lembra de ir num lugar secreto, um lugar bem escondido, um esconderijo, uma área 51. Calma aí, galera, não precisa de ser uma área 51, né? Mas vamos se dizer que ele chega num lugar e a câmera pega assim uma porta, um galpão, um lugar fechado, e de repente ele abre esse galpão e adivinha quem tá lá dentro? Quem tá lá dentro, galera? Calma, galera. Tem um carro lá dentro com uma lona em cima, todo tampado, todo fechado, cheio de poeira, teia de aranha e por aí vai. O Homem-Aranha pendurado de cabeça para baixo. Não, calma, nada de Homem-Aranha, não é herói. Tá, então vamos lá, galera. Voltando aqui, esse carro debaixo de uma lona. Imagina ele chegando do lado do carro, uma luz bem fraca no fundo assim, aquela coisa bem assim, sabe? E de repente ele puxa aquela lona, sai aquela poeira, levanta aquela poeira e de repente a câmera foca assim o carro, meio que um pouco sujo ou um pouco enferrujado, não sei, parece carro. Nossa, cara, ia ser a cena, galera. Comenta aí, galera, dá sua opinião, estica aí o meu filme. Se eu fosse fazer aí a continuação do Velozes e Furiosos, eu faria isso, galera, eu faria isso. Então dali tá ali o Dominic Toretto, para do lado do carro, coloca a mão aqui em cima assim, ó, bem aqui assim, ó, e fala: é, Brian, agora nós vamos ver essa máquina de 10 segundos em ação. Vamos colocar esse monstro para acelerar. Cara, ia ser chave, galera. Ia ser top demais se o carro reaparecesse no filme. E daí, cara, é a hora que ele sair da garagem. Nossa, galera, eu até bati aqui na lâmpada aqui e gostei tudo. Tô super empolgado aí com o meu filme. Virei diretor, viu, galera? Diretor. Vamos mandar esse filme lá pra Hollywood lá e eles vão fazer isso. Eles vão fazer isso. Então é o seguinte, galera, de repente ele entrasse no carro aqui, galera, bem aqui no painel, tivesse escrito aí, ó, Paul Walker não, podia estar escrito aí Brian O'Connor aqui sim no painel, ou uma foto, o que que vocês acham? Não sei, alguma coisa assim para deixar uma homenagem bem legal também pro ator, porque eu sou fã do ator e ele para mim sempre vai ser mais veloz e mais curioso. Acabou, vai ser, é ele, para mim ele é o dono do filme, é ele que fez o filme e ele que até hoje. Então, galera, ele vai chegar e vai entrar nesse carro e vai acelerar essa máquina cantando pneu, galera, assim, ó, cantando pneu. Calma, quase que eu bati no outro lá. Calma, cantando pneu mesmo, vai acelerar. E vai ter uma cena assim de perseguição de polícia, caça, foguete. Não, calma, Wagner, não exagera não. Mas Velozes e Furiosos é isso, galera. Tá, daqui a pouco os caras vão voar, vai pra lua. Porque os caras... é foda demais, velho. Vê aí o Vin Diesel e o... e o... não só, o Toretto e o Robson. Vê como é que os caras fazem, velho. Os caras voam, velho. O Robson no Velozes e Furiosos 6, ele pulou lá de cima, caiu em cima daquele carro foguete lá, aquele Fórmula 1 doidão, vocês sabem, né, galera? Então, calma aí, não vamos exagerar não. Então ele vai ter aí uma cena bem legal com esse carro, sei lá, uma participação muito boa,
muita ação, carros de polícia, galera. Carros de polícia, galera. Carros de polícia dá ação muito legal no filme. É tipo Mais Veloz e Mais Furioso, quando eles fugiam lá dos carros de polícia. E tipo aqueles filmes antigos, galera, que o carro de polícia vem e faz assim, bate assim, galera, e capota. Sai capotando, voa a roda, voa peça pra um lado, peça pro outro. Isso é legal, galera, porque antigamente os meus filmes que eu assistia, galera, eu não sei se a galerinha aí é da minha época, mas na minha época os carros de polícia capotavam, galera, eles capotavam. A ação assim era muito bom, porque a gente via carro de polícia capotando, era muito legal. Opa, quase que eu capotei a câmera aqui também, galera. O negócio é o seguinte, carro de polícia vinha assim nos filmes antigamente, né, aqueles filmes de época, eu não sei, cara, mas eles batiam assim, faziam assim, virava. E virava na câmera lenta, e batia, e capotava, e saía rolando, e vinha, e batia na tela, pum, quebrava tudo. Pronto, era assim, cara, carro de polícia. Carro de polícia no filme, pra mim, era a melhor coisa. Acho que é por isso que eu sou fã, galera, que eu sou apaixonado com carros de polícia, cara. Pra mim, todo filme tinha isso, cara. Eu ia assistir um filme do Jean-Claude Van Damme, tinha um carro de polícia, tinha perseguição. Eu ia assistir Soldado Universal, eu ia assistir filmes não sei dali. Sempre tinha um carro de polícia capotando, galera, capotando, entendeu? Então, galera, vamos supor que o Dominique Toretto tirou aí o monstro da jaula, né? No caso, ele tava guardado em algum lugar. E ele venha precisar desse carro novamente, galera, pra fazer aí uma cena bem top, coisa bacana no filme. Então, galera, comenta aí embaixo, dê sua opinião. O que vocês acham? Quer participar da minha história, do meu filme? Comenta aí embaixo, dá sua ideia, joga o que vocês acham aí. Eu só acho que chega de voltar ator. Ator, no caso ator não, personagens, né? Chega de voltar personagens. Ah, mas eu quero o personagem dali, eu quero... Cara, eu quero os carros. Eu quero é velocidade, eu quero é ação de carro. O negócio é carro. Cara, foi muito legal quando esse carro parou do lado daquela carreta e tava ali o Brian salvando o Vince, foi bem legal. A cena do carro dando cada salto. E aí, coloca ele dando outro salto também. Nossa, quase que eu quebrei a minha cultura. Quase que eu acordei minha mulher também, cara. Meu filhinho. Mas é, cena de polícia, isso mesmo, é cena de polícia, polícia que é legal. Eu gosto de cena de polícia, gente, porque faz assim, galera. Câmera lenta. E saía rolando assim, ó. Saía dando cambalhota. E o carro do personagem fazia assim, ó. E cortava assim, e quase que eu derrubo a câmera. Isso, quase que eu derrubei tudo aqui, galera. Tá. Cena de polícia, isso é bacana, eu gosto demais, eu sou fã de cena de polícia. Quem lembra aí do Need for Speed, hein? Aquele carro capotando da polícia, o cara acelerando o carro da polícia, jogando na frente dos corredores, foi bem legal. Bom, galera, vou aproveitar o vídeo aqui, deixa eu arrumar aqui e ficar calma aqui, que eu tô muito empolgado com a minha cena do cinema, né? O carro de polícia, você já fez sua participação? Então dá licença. Isso. E galera, vou aproveitar aqui para mostrar os carrinhos que eu tenho aí da franquia de filmes Velozes e Furiosos. Bom, galera, meu acidente aqui, eu me empolguei demais com o acidente, acabou arrancando até a roda do carro aqui, ó. Essa rodinha aqui eu coloquei nele, galera, ó. Aí eu coloquei nele essa rodinha. Então vamos arrumar aqui. O que vocês acharam? Ficou legal, ficou bem estilo dele aí, ó. Coloquei essa rodinha nele. E vamos aproveitar aqui para mostrar aqui, ó, Mais Velozes e Mais Furiosos. É, na época a cena mais ousada foi quando esses carros pularam a rampa, né, e o Brian foi e passou por cima, né? Foi bem ousada essa cena, viu? Nós temos aqui o filhote, né, filhote desse aqui, tá aí. Nós temos aqui o que fez a participação aí no Velozes e Furiosos 5, né, o carro que saiu lá de dentro do trem. Aqui temos aqui o carro que o Dominique Toretto, dentro da garagem lá da polícia, ele quebra o vidro e dá o carro pro Brian, né? É o carro onde o Brian vai buscar lá aquele bandido lá na cidade dele. Temos aqui mais um carro do Brian, né, que faz participação aí no mesmo filme daquele lá, né, Velozes e Furiosos 6. Bem legal. Temos aqui o carro da Suki.
mais velozes, mais furiosos. Como vocês podem ver, eu tenho em escala 1x24 e tem na escala aí da Hot Wheels. Vou colocar lá perto dela. Temos aqui mais um clássico, né? E se vocês forem reparar, galera, o que mais parece na franquia de filme é esse carro aqui, ó. É o Dominique Toretto. Ele sempre tá em todos os filmes aqui, ó. Tá aqui, tá lá, tá voando de paraquedas, tá ali. Então sempre tá ele. Mas eu quero Toyota Supra do Brian no filme. Vamos lá, galera. Vota aí, galera. Queremos Toyota Supra do Brian nos próximos filmes. Não sei como. Coloca o carro de um jeito. Então tá aqui, galera. Esse aqui, ele é repetido desse aqui. Só que eu diferenciei ele um pouco. Por quê? No filme, onde tem aquela cena que o Brian, a Mia e uma galerinha vai resgatar o Dominique Toretto do carro, do ônibus, né, na verdade. E o Brian tá com um carro desse aqui e a frente tá toda preta. A frente tá toda preta, as rodas tá diferenciada e a traseira também tá diferenciada. Se vocês repararem no filme, vocês vão ver isso. Então, eu fiz aqui o carro que o Brian usou para tombar lá o ônibus para tirar o Dominique Toretto. Tá bom, galera? Então tá aqui, eu diferenciei um pouco um carro do outro. Depois confere aí, quem quiser tirar essa dúvida aí. Temos aqui o Chevelle do Dominique Toretto, que era aquele vermelho e ele pintou ele aí de preto fosco ou cinza fosco. Aqui na Hot Wheels tá cinza fosco. Temos aqui essa máquina do Mustang aí do Desafio em Tóquio, né? Que fez aí aquele drift bem legal junto com aquele Nissan lá. Vamos colocar lá perto, lá. Aí, vai lá pra perto. Temos esse aqui também que fez a participação aí no finalzinho, acho que do 4 e no começo do 5, se não me falha a memória, né? Ou no começo do 7. Não sei. Sei que fez uma participação aonde ele posta uma corrida aí junto com o Brian. E o Brian no GTR Prata. Temos esse aqui, Velozes e Furiosos 6, né? É o filhote daquele lá atrás. Lembrando que aqueles ali do fundo é escala 1x24 e esses aqui são Hot Wheels, galera. Põe o filhote lá perto. E temos esse aqui, que é uma custom que eu fiz. Essa custom aqui, a Hot Wheels lançou esse carro aqui que tá no Velozes e Furiosos 5, que é o carro que puxa o cofre. Mas galera, o modelo que a Hot Wheels fez não é o modelo do filme. O modelo do filme é esse aqui, galera, ó. É o mais antigo. Aqui, ó. O modelo que a Hot Wheels fez, preto fosco, que é o que puxa o cofre do banco, ele tá com o farol passando até do outro lado. E não é. É esse modelo aqui que é do filme. E lembrando, galera, que no filme o carro não tem esse vidro atrás e nem esse porta-mala. O meu eu pretendo arrancar o vidro e cortar o porta-mala e fazer aquelas barras de ferro aqui que deu mais força pro carro, né? Resistência pro carro puxar o cofre. Então tá aqui, eu pintei esse carro de preto fosco, pintei as rodas de preto fosco, tô fazendo acabamento do farol da frente e de trás. Tá bom, galera? Em breve, quando eu terminar, eu trago aí pra vocês. Só não sei quando. Bom, galera, eu tenho aqui esse aqui que participou aí do 8, né? Velozes e Furiosos 8. E tem o carro dublê. Esse dublê aqui, eu olhei imagens do carro, né, e fiz aí os buracos de tiro. Quem acompanha o nosso canal aí já pode ter visto aí o vídeo eu fazendo essa customização aqui. Na verdade, eu dando uns tiros no carro, tá vendo? Então quem acompanha aí, quem não acompanhou, é só assistir aí a playlist aí, dicas e customização, que tem um vídeo eu fazendo aqui os buracos de bala. Não sei se vai dar pra vocês verem. Vamos ver. Aí, ó, tá aí, ó. Lembrando, galera, que eu dei pausa no filme, né, na foto lá, na imagem, e contei quantos tiros que tinha lá e coloquei a quantidade certa. Então tem todos esses tiros aqui no carro lá do filme. Aí, ó, de um lado e do outro. Bom, então vou colocar ali junto com o papai dele lá. Aí, ó, coloca junto com o papai. E eu tenho aqui novamente dois também. O meu dublê aqui, que foi a mesma coisa que eu fiz, né? Esse aqui é o carro que pula lá de paraquedas no Velozes e Furiosos 7. E no momento que o Dominique Toretto chega atrás do ônibus, sai umas metralhadoras do ônibus e peneira o carro. Então tem aqui todos os tiros certinho, galera. Eu dei pausa no filme e contei quantos tiros tem no para-brisa, no capô e coloquei. Então tá aqui, carro dublê aí do filme, ó. Todo peneirado. Vai lá, tá perto do seu papai lá.
E galera, pra quase fechar aqui a nossa coleção Velozes e Furiosos em escala menor, eu tenho esse Nissan Skyline GTR. E galera, entre o filme 1 e 2, tem um trecho do filme onde mostra o Brian fugindo da polícia, né? Depois dele ter dado a chave aí pro Dominique Toretto fugir. Então galera, nas cenas do filme, desse pós-crédito, não sei, entre o 1 e o 2, tem uma cena onde o Brian compra esse carro. Ele chega numa concessionária e compra esse carro. Esse carro ele tava numa cor, acho que verde clarinho, se vocês repararem. Opa, quase que o meu carro de polícia cai aqui, galera. Ele tava numa cor verde clarinha e mostra o Brian pintando ele. Ele pinta ele de cinza. Então ele não colocou os adesivos azul, que é o carro que faz a participação aí junto com a corrida com a Suzuki e os outros carros, né? Com esse carro aqui também, né? Então, galera, ele pinta o carro de cinza e mostra ele indo de uma cidade para outra, ele chegando em Miami com esse carro. Até que tem uma cena onde os motoqueiros chamam ele pro racha, ele não vai, não participa do racha e os motoqueiros se dão mal com o policial. Então quem assistiu, quem não assistiu, confere aí no YouTube que vocês vão ver. Então tá aqui, eu considero esse aqui como um carro do Brian antes dele plotar aqui os detalhes azul. Tá bom, galera? Então tá aí mais um carro que eu considero Velozes e Furiosos. E pra fechar aqui nós temos o carro do Robson, né, que é um monstro, né? E esse carro aqui ele é da Mattel. É a escala um pouco maior aí, né, galera? Então eu acabei adquirindo ele. Foi até o meu brother aí, o Thiago, que me passou ele. E eu achei legal que ele ficou na escala legal. Ele combinou aí com os carros, tá vendo? Porque ele é grande mesmo, então ele combinou com a escala da Hot Wheels. Então tá aí, galera. Todos os meus carros Velozes e Furiosos. E galera, se vocês gostaram do vídeo, deixa aquele like, comenta aí embaixo o que vocês acham aí da volta do Toyota Supra, que é um dos carros massa, que marcou o primeiro filme, então tem que ter ele aí nos próximos filmes. Então cara, na minha opinião, era saber o que o Dominique Toretto fez com o carro. O que ele fez com o carro depois que o Brian deu ele a chave e ele entrou dentro do carro e fugiu da polícia. O que aconteceu com o carro? Então, vamos se dizer que ele tenha mesmo colocado esse carro numa garagem lá no fundinho da área 51, tá bem escondido, bem protegido. E cara, tá na hora dele botar a máquina para acelerar de novo. Imagina ele tirando ali aquela lona, subindo aquela poeira, mostrando o carro, focando o carro e de repente ele entrando dentro do carro e tipo fazendo uma pequena homenagem ali também o Brian, né? Tipo, Brian, agora eu vou contar com seu carro, o carro que você fez para mim, não sei, bola uma ideia. E de repente ele sai cantando pneu com esse carro. E daí pra frente é só perseguição boa, só ação boa, só esse carro cantando pneu, esse carro derrapando, esse carro pulando e por aí vai. É o tipo de Velozes e Furiosos, né? Só pelo amor de Deus, Dominique Toretto, não exploda o carro e não meta tiro no carro que nem os outros carros seu, porque você gosta de destruir um carro. Aquele carro lá do 7 lá, ó, ele pula do avião, o carro cai do avião inteiro. E no final ele joga com o carro para um barranco abaixo e destrói o carro. Então não destrói o nosso querido Toyota Supra. Show de bola. Então é isso aí, galera. Comenta aí embaixo. Vocês querem esse carro de novo no filme? Eu quero. E vocês? Então comenta aí embaixo. Beleza, galera? Se for novo aí no canal, tiver passando aí por acaso, se inscreva para não perder os próximos vídeos. Cara, o vídeo ficou muito grande, viu? Me empolguei. Mas deixa aquele like. E é isso aí. Um forte abraço. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Galera, com a volta aí do Toyota Supra do Brian nos próximos filmes Velozes e Furiosos, precisa de ter muita ação, muito salto que nem o Brian fez nas ruas de Los Angeles e muita velocidade, galera, e perseguição, galera. Carros de polícia, galera, precisa de ter carros de polícia. E deu ruim pro Dominique Toretto agora, hein? Como é que ele vai escapar dessa aí, galera? Bom, galera, tá aí partes da minha coleção em escala 1x24. E galera,
Os carros que eu mais curto colecionar, que eu gosto muito, são os carros de polícia dos Estados Unidos, até porque é aquilo que eu falei para vocês aí no decorrer do vídeo. Eu sou muito fã dos carros de polícia justamente por causa das participações que eles fazem em vários filmes de ação, principalmente capotando, galera. Quando os carros capotavam de polícia, carro batia, eu ficava doido, galera. Eu gostava demais. Desde quando eu era menor, minha infância, eu sempre assisti filmes e sempre tem ação de carros de polícia. E eu acho super bacana isso. Bom, galera, agora vamos ver como é que o Dominique Toretto vai escapar dessa. Fui.